conseguiu agarrar a bola molhada. Eu fiquei com a impressão de offside ali da defesa coreana, só que pode ser que o jogador também tenha voltado. Fumble! Olha o fumble, bola viva! Recuperada pelo Brasil! Fumble é vida e a bola é do Brasil! Pula em cima da bola para ficar com ela no final da jogada, o The Bus. Por que será que o apelido desse cara é ônibus? Porque ele parece um ônibus. Orgulho do Tubarões do Cerrado. Sensacional. Aqui primeiro que uma baita de uma corrida, né? A bola de boliche aqui foi atropelando. Jogador pesado, colocou a cabeça para baixo. Água Breakers. A Coreia do Sul tem mais uma jogada, tentando correr pelo meio, mas as trincheiras estão fechadas ali. Quem apareceu para finalizar o teco foi o camisa número 92 do Brasil, o Augusto Oliveira, The Bus. Ele é bom mesmo. Olha ele saindo do bloqueio, fazendo o tackle perfeito, aí sim, hein? Terceira para 14, situação complicada. E parece que o Brasil vai sair da encrenca. Sensacional. Tem sucesso na defesa agora o time brasileiro, tentando sair do zero na sequência nesse final de segundo período. O Bruno que já... Período. É a Copa do Mundo de Futebol Americano no Watch ESPN. Yepo, um jogo terrestre pelo meio. As hashtags da Esportes FA ou Bola Oval EB. Primeira para 10, equipe do Corinthians. Terceira para 9. Atenção, vai tentar de novo. Vem fake. Ih, rapaziada, não deu certo. E para trás. Ih, rapaz. Snap, isso é meio ruim. Abraão, fingiu que não vai chutar, fingiu que não vai. Ih, correu. Entre no QB, ele preparou, correu, fugiu de um teco, fugiu do outro, preparou, olhando pro campo, vai correr. Criado pelo número 70, tem nome. Jogada decisiva do jogo. Abraão, Abraão com o tempo do pocket. Tá olhando todo mundo, ele vai correr. Ele vai correr. E será que vai dar? Não vai dar. Não vai dar.